No vídeo de hoje a gente vai começar com o Digueira, que na penúltima Cash Cup Solo final conseguiu pegar quase 30 eliminações em duas partidas, só que não conseguiu ganhar em nenhuma das duas. Nesse vídeo você vai aprender bastante sobre o mindset de um pro player Tier 1, como que eles conseguem jogar a nível agressivo, conseguir muitas eliminações pra ficar tranquilo na partida. E se você aprendeu alguma coisa valiosa pra sua gameplay nesse vídeo daqui, não esquece de me apoiar usando o código OLUI na loja, a gente comprar skin, assim, picareta, passe de batalha, qualquer outra coisa na loja da Games, que isso vai me apoiar demais continuar produzindo aqui pro YouTube. Então fica aí com o vídeo, rapaziada. Você é muito safado. E aí, cara? Trilhos Temerários é seu drop de solo? É drop de duo, de solo, de trilho, de squad, de solo. De tudo. Bom, já pegou a primeira eliminação. Literalmente caiu na primeira arma e falou, vou rushar no próximo. Se tu olhar isso, voltar um pouquinho, eu vi o Crash Pad, vi uma 12 e falei, mano. Tu já viu a play, né? Tu viu o cara primeiro, viu a arma dele, viu a 12 e viu o Crash Pad. Pegou o Crash Pad, pegou a 12, tá o Crash Pad, chegou no cara. Foi muito longe, né? Você podia ter se fudido aqui. Esse cara fosse esperto, né? No caso, ele era burro pra cá. E vem cá, mano. Na minha fase aberta da Cash Cup Solo, eu pinei pra matar esse bicho daqui, cara. Esse é o bot mais difícil de matar no jogo. Chato pra caralho. Nesse caso aí eu tinha 3-12, porque eu já fui preparado já. Ah, é uma boa. Cara, tu foi esperto. Agora que eu vi o teu inventário. O bicho não te dá tempo pra recarregar, né, cara? Se tu para pra recarregar, tu toma 10 tiros na cabeça. Então tu tem que só, tipo, acabou a bala de uma, troca pra outra. Acabou a bala da outra, troca pra outra. É, levei esse MGzinho 3-12. Eu devia ter feito isso. O Teus, ele tinha falado pra, quando for pegar, matar todos os bots antes e depois só matar o boss. Você acha que é uma boa ou você acha que gasta tempo demais? Tem essas duas opções. Só que aí, como eu tava free no drop, eu falei, se o bot me estourar, alguma coisa acontecer de errado aí, vai dar nada, não tem mais ninguém na cidade. Eu acabei com a fight muito rápido, já comecei já pulando a cabeça do rapaz. E só tinha ele, né? É. Engraçado que na finals, os caras não caem em cidade. Os caras pensam assim, não vou cair em cidade porque é mais difícil de jogar, porque tem mais gente e acaba tendo menos. E é mais fácil de jogar, mais fácil pegar loot. Fica aí a dica pra rapaziada, se vocês querem drop free, já cai na primeira cidade do drop, vai estar frio. É a teoria quando a minha cabeça era de cinzinha. Quando era cinzinha, eu falava assim, mano, onde é que eu caio? Aí eu abri o mapa, é um bagulho, mano, escondido ali, que, mano, você só abre o mapa e fala, que é isso aqui? Caía lá. Nem sei o que tem lá. Podia ter um baú. Eu só achei interessante assim no mapa. Achou um lugarzinho bonitinho assim. E aí, ao invés de fazer isso na ranqueada, não. Fazer na final do camp. E dava certo pra você, mano? Dava porra nenhuma. O único que deu certo foi o postinho que chamavam de postinho do Mojack, mas eu topei mais que o Mojack essa época. No capítulo 1, capítulo 2? Capítulo 2. Um postinho que ele caía lá. Eu comecei a cair na solo, comecei a topear lá, do nada. Na época que a Cash Cup valia alguma coisa. Cash Cup solo. Valia? Tá louco? Peguei top 3, 1.500 dólar, se eu não me engano. Top 3, 1.500 dólar? É, a rapaziada, mano, que começou no competitivo hoje em dia só sonha disso aí. Nunca vai voltar. Só se for o campeonato do Mano Blackouts. Não, só se for os campeonatos do Black. Tá correto. Falando só esses prize pool, assim. Eita, o cara te deu nome. Ah, esse é o tipo de jogador que eu morro. Esse é o tipo de jogador que eu morro, mano. O cara se taca. Você não viu na minha reação na live? Eu dei o tiro, dei o outro. Falei, mano, que porra esse cara tá jogando, velho. Oi, esse cara ainda me deu um trabalhinho chato, viu? É, quando o cara inicia a fight logo assim, já te dando muito dano, você fica meio receoso, né, de fazer play, porque agora tu sabe que do nada o cara pode andar reto te dando dano. Tu até joga mais distante, tem medo de chegar perto. Olha que filho da puta. Esse cara daí tava insano. Tem uns caras que me passam medo na Cash Cup solo. Mas eu não give fight, não. Eu falo bem assim. Eu posso levar a vara, o cara pra me deixar com 2 de vida. Eu não give a fight. Isso dá certo? Mano. Não. Quem é bom, é bom. Você só não quer peidar pra fight, mas no fim das contas você acaba por causa disso. Ah, dá nada. Teve uma outra Cash Cup solo que eu falei assim, mano, não vou levar grapper. Só pra levar sniper? É, só pra levar sniper. A hora que eu precisar de um refresh, eu vou lá e pego. Massou ele. Dito e feito. Levei sniper a partida inteira. Na hora que eu falei, mano, quero um grapper. Primeiro cara que apareceu na minha frente, pum, DW. Matei. Peguei o grapper, acabou, pô. Jogou o fim da partida com o grapper. É que nem você tinha falado na última live do Cash Cup Solo. Você falou assim, não vou levar kit não, porque no final do jogo, se eu precisar de kit, eu mato um e o cara tá com kit. É, assim que funciona, pô. Cara, é uma parada que eu tinha até mencionado num vídeo, acho que foi 2021, 2022, falando do mindset do pro jogando camp, assim, mais aberto. Você vê os oponentes como baús, né, velho? Todo cara que eu vejo, tipo assim, aí é finals, né? Se eu mato, não dá ponto. Mas tinha uma brincadeira que, por exemplo, eu e a Gami jogava assim. Aí nós olhava assim um cara, nós falava cara aqui, ele falava cara, ponto. Olha o ponto ali, ó. Aqui eu penso como se fosse refresh. Também rushando em literalmente todo mundo. E também, cara, é doideira. Eu cheguei a ver algumas partidas de fase aberta do pessoal, e quando o cara faz muito W key, eu acho que, não sei se, acho que foi The Fellows que eu tava assistindo. Primeira partida dele da fase aberta. Quando o cara limpa o lobby e pega 20 kills, não tem endgame. Não sobra nem 10 pessoas pra fazer um endgamezinho. O jogo morre antes da 8ª zona.
Essa é uma teoria que eu levo pra Finals, é. Você esvaziar o lobby pra ficar mais fácil o endgame. E sem brincadeira, fica, porque eu realmente vou olhar a live dos caras. Chega no endgame ali, eu falo, mano, que é isso, velho? Tem quatro caras na mesma layer, na última safe. Aí ele sobe uma, tem três. Tem dois caras pulando a box embaixo. Ninguém pegou pra limpar esse lobby. Ah, tem que ter um monstro do lobby. Mas deixa eu te perguntar, você chegou a ver o Peter Bot jogando Finals? Nunca vi, mas eu já ouvi as teorias aí já. Já ouviu falar. 30 e poucos, não sei o quê. Assistindo assim o gameplay dele, cara, não me parece que são o mesmo nível de jogador do Brasil. É o que eu falo, eu só não faço 30 bom no Brasil, porque aqui não passa 10 mil, passa 1000. E mesmo sendo assim, uma região um pouquinho mais fraca, só por ter uma seleção um pouco mais criteriosa de player, já fica mais difícil, né? Pra pegar tanta kill assim fácil. Eu vejo o cara matando 30 e, pô, os oponentes não faz nada, nem builda. Não faz nada, literalmente, só sai andando. Tem uns caras que literalmente give andando, sem fazer nada. Esse cara pelo menos builda a parede, né? Olha lá. De vez em quando aparece uns TikTok seu aí, tendo Peter Bot. Por isso que eu sei. Olha esse cara. Os caras não sabem nem buildar. Tem 8 caras nesse lugar. Tem 8 pessoas nessa cidade e ninguém faz nada. Isso é revoltante. Essas horas aí, mano, moralzinha mesmo. Eu olho pro meu inventário e falo, mano, preciso de metal, preciso de kit, preciso de não sei o que. Eu falo, mano, caçar aqui um pouquinho aqui, pá, já que tem umas bolas. Eu também, jogando assim, tu acaba jogando aí, muito recurso, né, velho? Achei o metal aí, ó. Olha o metal aí, né? Flash de metal chegando. Aqui, ó, tum. Essa paredinha foi rápida, mano. Bom. Cara, uma parada também que, tipo, eu sinto que se eu tentar jogar pegando kill, assim, todo mundo, coitado do Guizinho RR, eu não consigo roubar a parede, velho. Na moral, desabafando aqui, sessão de terapia. Eu não consigo roubar uma, cara. Eu deixo o cara com 40 de vida. O cara fica segurando a parede sem editar o cone. Tento uma vez, ele segura. Eu tento de novo, ele segura. Eu tento pela terceira vez, ele segura. O cara edita na minha cara, me dá um tiro na boca. Eu tento roubar a parede, ele mesmo assim segura. Eu fico tipo, que porra que eu tenho que fazer, cara? Que eu tenho que fazer? Tinha o cara na moita? Tinha o cara na moita ali. Que eu passei do lado. Fiquei olhando o minimapa, o bagulhinho vermelho passando do lado, velho. Ó. Tinha mesmo, ele olhou e não fez nada. Tá é vendo, o mindset véio? Do Cinzinho. O cara passou do lado e não fez nada, velho. Tudo bem que se ele tivesse feito, ele provavelmente teria morrido, né, mas... É, provavelmente ele ia me dar um Cinzinho ali e acabou. A sorte dele que não fez nada. Não que provavelmente eu não matei ele mais pra frente aí, né? Até porque ainda falta 13 kills aí nesse... Falta muita kill ainda. Mas o grosso das eliminações foi no endgame, né, nas zonas móveis. Mano, é porque, pô, você vai caçando. Hein, bot? Mano, é que você vai caçando aqui no mid, os caras vão fugindo. É muito chato, cara. Aí no endgame é mais da hora, que eu saio pulando em box. É, não tem pra onde fugir, né? Vai fugir pra onde? Mas eu tava falando com o Vascurado em live outro dia, perguntei pra ele, cara, tu acha que o teto de habilidade abaixou? Ele falou, sim, é o grappler, né? Ele falou, é. O bagulho é infinito, recarrega, pode givar a qualquer momento, 4 cargas lá pra frente, e tu acaba não morrendo só porque tu tem esse bagulho que te teleporta. Existe a temporada que não tinha nem, tá ligado? Teu item de rotação era o quê? Era um pad que tu achou no drop e tu teve que manter no inventário ainda. Nem isso. Tinha season que nem tinha rotação. Capítulo 2, temporada 1. Não tinha. Pô, nessas seasons assim, eu me f... Season que tem item roubado assim de movimentação, dá pra compensar meus vacilos com grapple usada lá pra frente e beleza, tô numa posição boa. Mas cara, esse bagulho de rotar no timing certo pra não atrasar, pra não ficar, tá ligado? Pro cara não sair te rushando na backside pro cara é um mongol. Quando não tem item de rotação, eu fico... Mas é nisso que você acaba desenvolvendo a fight, né? Porque você, quando você é rushado por um debiloid desse, você desenvolve ter que matar ele ou morrer. E é isso. E aqui, tu não vai bater o big não, cara? Ah, sei lá, velho. Mano, sabe o negócio que eu faço assim no midzinho? Eu fico caçando medalhão. Mano, é uma teoria que eu criei desde a primeira Cash Cup da season. Se eu conseguir não levar nada de cura de shield e ter 10 medalhão no meu inventário, tá valendo a pena. Então, tipo assim, a maioria dos caras que eu caço aí é cara de medalhão, mas, pô, o cara corre? Como é que faz? Não dá pra saber exatamente onde que o cara do medalhão tá, porque se o círculo tá muito grande e tem 4 caras no círculo, qual que tá com o medalhão, tá ligado? Dá pra ver se o cara toma dano. Aí ele fica brilhando, né? Enquanto estiver andando. Mas sei lá, meio difícil se você conseguir identificar exatamente qual o cara que tá com o medalhão. Aí tu acaba ruxando todo mundo mesmo. Aquele tipo, numa zona dessa assim, se tiver alguém com o medalhão, tiver um círculo grandão, quem que é o cara, tá ligado? Eu sei, pior que eu sei quem que é, aquele Rockstar Ven ali. Como você sabe? Porque eu tava dando W nele antes, pô. Ele correu de mim. Ah, entendi. Nossa, eu fiquei uma cotinha fightando com um amigo aí. Cara, deixa eu te perguntar sobre treino. Quando você vai treinar a tua fight, aliás, vamos voltar um pouco, né? Porque hoje em dia não tem como comparar. Se o pessoal que tá assistindo aí, se for comparar o seu treino de hoje em dia, não vai conseguir o mesmo resultado. Mas na época que você tava aprendendo os básicos de fight, como que você mais conseguiu aprender a fightar? Mano, tipo assim, é um bagulho que eu sempre falo na minha live, véio. Você só vai aprender a fightar quando você perder o medo de fightar, velho. Eu vejo muita gente, ah, como é que é o melhor de fight? Aí você vai abrir uma arena do cara, o cara tá dropando numa fazendinha escondida, pega
pega full loot, aí vai rushar um cara, aí fecha a box. Um bagulho que eu falo, mano, quando você vai fightar, velho, você tem que se sentir um monstro, velho. Maior confiança do mundo, que é pro cara sentir a sua pressão. E eu não tô, tipo, não tô brincando, tipo. Mas aí você acha que, tipo, é uma boa você ter essa mentalidade quando? Porque os caras nem jogam ranked, você sabe, né? A maior parte da rapaziada que quer ser pro, que quer fightar que nem você, só fica no criativo o dia inteiro, pô. Você acha que dá resultado mesmo se você jogar no criativo, assim? Não, porque no criativo todo mundo é monstro. Eu quero ver você ser monstro na partida, pô. Um bagulho que eu já fiz em Cash Cup Finals, na solo. Eu falo, mano, eu vou andar no meio de todo mundo, eu vou rotar no meio de todo mundo. Aí, tá, tem um monte de cara em volta de mim. Eu não tô nem aí, tá ligado? Eu me sinto um monstro. Eu sinto que o primeiro cara que me der 100 aí, se ele vier me agressivar, eu vou matar, tá ligado? Eu roto a maioria da safe só andando, nem buildo. Porque, mano, eu só me sinto um monstro que todo mundo tá com medo, velho. Mesmo quando você não era bom? Mesmo quando eu não era bom, velho. Então você acha que primeiro você tem que ter o mindset pra depois você se tornar bom? Porque, tipo, pô, vamos supor, você é bom, mas você não tem mentalidade, você vai chegar lá no cara, ai, tô tremendo, é um o cara. O teu nervoso vai te impedir de ser bom, né? Primeiro você tem que deixar de ser, pô, deixar de ter o medo pra... deixar de ter o medo pra botar a tua habilidade em jogo realmente. E tem uma outra parada também, cara, que eu sinto que é muito importante, é você aprender a fightar contra estilos de jogo diferentes, né? Eu não sei se você sente isso, mas dependendo do oponente que você tá fightando contra, você sente, tá? Esse cara eu mato com o olho fechado. Mas tem um certo estilo de jogo que se tu encontra, tu morre. Mano, all-in, velho. É muito chato de lidar. Eu sofri muito minha vida inteira por conta de ter sido 30 de ping 90% da minha vida. Hoje em dia já é um pouco mais suave, mas ainda sofro porque, sei lá, véi. Só fala pra rapaziada que não sabe onde você morava antes. Morava em Pelotas. Pelotas. E tipo assim, cara, é doideira. Eu moro aqui no Rio e o meu ping aqui é 20. Só que quando eu jogo, aparece zero. O pessoal fica falando, ah, o Luiz tá reclamando de não ser zero de ping, tá aparecendo zero ali. Não é o meu ping. É, não fake. É zero. É fake. O pessoal que fala isso é o pessoal que nunca jogou uma Grand Finals, por exemplo. Grand Finals, até boludo fica com zero de ping. É, mas exato. Você vai jogar lá, você é louco. É diferentaça. Mas tipo, quando você se mudou pra São Paulo, hoje em dia você mora com o Ed, né? Hoje em dia, agora eu tô morando com o Puga, mudei de novo. Ah, é? Sabia não? É. Tu tá naquele apartamento que eu visitei não, quando foi? Nós trocou. Ah, é mesmo? Maiorzinho. Assim que você se mudou, você sentiu muita diferença na hora da fight? Nossa, muita. Tipo... Imediatamente? Tem um... Mano, na mesma semana, eu acho que... Eu não lembro se foi na mesma... Não, foi nas minhas, foi na mesma. A primeira semana que eu fui pra São Paulo, ainda tinha o fight dos pró, tá ligado? Nesse fight dos pró, foi um solo. Se não me engano, foi o 29º, assim. Tá, tipo, eu e o Edson na thumb. Eu lembro que eu apareci, eu não sei certinho os números, mas tipo, eu apareci 7 vezes na Cash Cup solo, aparecendo, fightando, e matei 8 caras. Na mesma fight, eu matei 2 pro ao mesmo tempo, velho. Fightei com um, matei, fightei com outro, matei. Tipo, nem cortou, assim. Acabei de matar um, já veio outro. Mano, isso é louco. Eu tava me sentindo um monstro, realmente. Então tem o efeito real do ping, que você sente ali, e aí o efeito psicológico de você tá sentindo o efeito real, porque não é placebo. Realmente sente uma melhora bizarra, então. Você acaba se sentindo melhor e fightando melhor só por estar sentindo a melhoria, né? Dá até um pouco mais de confiança. Tipo, ah, vou roubar uma parede de um cara, eu chego lá no 30 de ping e eu fico, pô... Tá ligado? Não vou pegar. Vai dar certo? Não vou pegar, né? Não vou pegar. Chego aqui, eu faço... Tá ligado? Se não pegar, é azar. Então pra você valeu o investimento, 100%. Valeu, valeu, pô. E quando você morava lá em Pelotas, você tinha fibra ótica? Sei lá o que que eu tinha. Não, internet sabe. Ruim do carro. Internet de escada. Eu não vou nem falar nome pra não dar BO pros mano lá. Já xinguei em live já, porque eu perdi uma grande finals por causa dessa porra aí já, mas não fala mais não. É uma da própria cidade, assim. Ah, tá, entendi. Perdi uma FNCS por causa dessa porra. E aqui, tu puxou raizão mesmo? Ah, nós temos que se lembrar que eu tenho prisão de safe. Ah, verdade, você tinha pego a torre bem do lado de Trilhos Temerários. É, eu sabia que a safe ia voltar pra mim aí, eu sabia que a safe ia puxar lá pro outro lado lá, ó, da bolinha lá onde tá abrindo o gás. Lá onde? Pra esse lado aí, mais ou menos. Pra cá. Aí. É, por aí. E aí eu falei, pô, vou marcar uns mana aqui, vai que eu mato, pá. Vou encher um saco de uns mana aí, daqui a pouco eu vou pra lá, formo um high, mas aí eu falei, ah, não quero jogar high não. Tu não jogou pelo high? Não jogo pelo high na Cash Cup solo, porque eu não sei se é só comigo, ou se só tem imbecil no meu lobby que dá win no high. É, tipo... Pô, tu não rotou cedo pra caralho aqui, não? Nada aí, vai fechar agora. Já puxou. Mas, tipo, tu não podia ter rotado agora? Ah, eu queria ir um pouquinho antes ali, que é a hora que os caras tá olhando pro mapa, olhando, tipo, onde vai fechar a safe, que é o time que eu já sei onde é que vai fechar a safe, eu já fui, já. E o mero africano aí me deu 2 tiros, levou logo 3. Nossa, na moral, era pra não ter amassado esse cara, olha isso. Cone, que isso, o predictzinho!
Ainda segurei. Segurou o cone de Zelda Bugs. Eu não quero conseguir fazer isso, cara. Deu all-in. Véi do céu, mano. É isso que tinha falado agora há pouco. All-in é... Mano, eu fiquei muito triste de não ter matado esse cara, velho. E aí tu acaba perdendo o high, porque, pô, como é que você vai subir agora com 100 de vida, né? Mano, eu joguei muito bem, velho. Nossa, mano. Dá uma raiva quando tu joga. Oh! E a Surge ali, acima de 1900. Ah, não, mano. Os caras ficam dando dano, cara. É, os caras gostam de dar um prejuízo. Aí é que eu falei, mano. Bateu o gordo pra ter shield logo, tá ligado? Kit, ó. Uhum. Cara aí, tá ligado? É, não, mano. Que eu já tinha coroa aqui já, mas já perdi meu cinquentinha de shield aqui, pá. É verdade. Porque, cara, velho, é doideiro. Os caras, eles caem, mas eles caem socando. Eles vão morrer, mas eles vão morrer te dando um preju. É por isso que eu falo pra galera normal que tá querendo pegar os Dawn na Cash Cup solo. Eu falo, cara, nem força fight. Porque você vai forçar fight, beleza. Você vai conseguir eliminação, talvez você consiga refresh. Mas tu vai sair com 30 de vida, com um filho da p*** no seu rabo, querendo te fazer third party. É muito difícil você sair numa situação dessa, depois de tomar uma win num cara desse. Que isso, cara? Esse predict de piso ali foi god demais. Vamos ver. Deu puxadão pra frente, daquele lag do replay. Pô, aqui por que tu não tá avisando o high, mano? Mano, porque eu quero matar boneco, velho. Quer matar boneco, né? Eu quero matar boneco. Mano, aí eu vi esse cara aí de... Mano, olha isso, velho. Genialidade, como é que morre umas pragas dessas? Era o Shuri. É óbvio que ele vai me dar um tiro antes aí e não morrer, velho. É, cara. Complicado, mano. Aí você não levou nenhuma cura de shield, tá só com medalhão? Você tá com quantos medalhões? Você se lembra? Infelizmente um, porque acho que uns três aí já não morreu pra mim porque não quis. E, pô, tu não troca tua arma de spray por Big Shield nem f***, né? Cara, isso foi uma parada que literalmente me perdeu uma win na fase aberta. Eu literalmente peguei o raio, mano, na hora certa, só não tinha AR. Eu tinha largado minha AR com 500 de bala pra levar um Big Shield. Aí eu fiquei no high com muitos meds, e eu não podia dar pressão, porque eu não tinha a porra da AR. Eu só largo essa SMG se eu tiver aquela 12 mítica. A 12 do Tigrin? Mano, esse cara tomou um W muito nada a ver, velho. Porque, mano, quando ele caiu aí no gás, ele tava de baia na mão. Falei, esse cara... Dito e feito, tinha tudo. Tu viu o baia na mão do cara? Eu vi o baia na mão dele. Eu falei, mano, esse cara deve estar com de vida, mano. Eita, ele dois blackouts? Olha as balas de SMG fazendo falta aí. Que isso, o centro cara deu um. É, as balas de SMG não tá recarregada, né? Acabou, e os meds vêm acabando. Duas builds de madeira. Ou achadas ali no low, pô. Achada vai estragar a tua partida, não vai? Tu tem que entrar ali e pegar os meds. Ah, tá p... Foi um handle. Não, você vai ver, mano. Vai ser muito triste isso, velho. E tá com poucos meds ainda. Só pegou o sifão. Tentou... Nossa, teve que fechar rapidinho. Ó o maninho. Ó o maninho, senta e... Pegou os meds. Pegou o medalhão. Saiu correndo. Deu uma pinada na edição ali da parede. Tomou um tique por causa disso. Agora, predict do AD. Por que você acha que eu não ganhei essa partida? Eu não levei nada de dano de galho. Levei uns 30 no máximo. O que você acha que vai pagar aí? Eu acho que tu vai ter delay do Magic Kit, não é? Mano, eu fiz uma merdinha. Que cê é louco, cê vai ver aí, mano. Eu fiquei muito triste na hora, velho. Eu falei, mano, era free win, velho. Jogou fora win. Eu joguei fora, velho. Ó, comecei a bater o kit. 18, falei, 16, vai cair, vai 10. Cair. Não! Mano, eu tô muito triste até agora por causa disso, cara. O cara jogou a maçã no lobby inteiro, chega no finalzinho e tu faz essa porra, né, pô? Ah, mano, eu tô muito triste, cara. Só de pensar nisso de novo, velho. Eu ia ganhar com 16 kills, velho. Machadas tem 4, eu tenho 4 vezes as kills dele. Então, mas o Machadas tinha muito mais cura, eu acho que ele ganhava, pô. Não tinha, tipo, daí ele já tá levando distúrbio, eu não levei dano gás a partida inteira, velho. Fora que tinha kit lá atrás dos caras que eu matei, né? Ah, mano, não foi nem ele, foi o Hulk Pinécio. Ah, vai, não era garantido que você ia ganhar. Esse filho da p*** largou a R dele pra levar mais cura. Mano, eu ganhava, velho. Se tu voltar um pouquinho ali, lembra aquela hora que eu matei os caras que fizeram match? Tinha mais cura lá atrás, né? Você sabia exatamente onde é que tava. Era só chegar lá. Vamos ver outra, vamos ver outra. A outra foi 16, né? Essa foi 16. Essa foi 16? Não, essa foi 13. Não, essa é... Que pariu, piorou. Foi mais coisa, ainda. Cara, eu ainda tô pra ver uma win de Cash Cup solo na região brasileira que não seja pro Hill Off. Pior que não tem, velho. Não tem porque, tipo, tu não consegue matar todo mundo do lobby, porque sempre quando você chega no finalzinho, um dos caras vai pra dentro do gás e tu não consegue encontrar o cara. Eu já tentei pensar em uma estratégia de, mano, levar 8 baia e sair caçando todo mundo dentro de game. Mas, mano, você acha que eu tenho paciência pra ficar pescando baia, velho? Ah, sim, você pode fazer como um desafio. Acabou a Cash Cup por vitória, né? Não vai ter mais. Acabou. Que bad. Mas, cara, vem cá. Quando que é a Grand Finals, né? Quando que é a Grand Finals? Não tenho a mínima ideia, irmão. Cara, quando tu falou pra mim, domingo, eu perguntei pra você, amanhã tem algum campeonato? E você falou, tem Cash Cup solo. Eu, de novo? Teve sexta, agora vai ter domingo também. Eu nem sabia, não fazia ideia, nem joguei essa porra. Mano, eu só sabia porque os caras falaram, senão não sabia não.
A Goosebot já jogou uma partida fora, God. Teve uma Cash Cup solo na season passada que eu falei, mano. Não, foi nessa season, pô. Não, foi na passada. Não, foi na Não lembro, desgraça. Acho que foi nessa season. Que eu não sabia que tinha Cash Cup solo, porque os horários das Cash Cup era tudo 6 horas. Só que essa Cash Cup foi às 2. Aí eu dormi a tarde inteira. Acordei 5 horas ali, depois de um cochilinho. Eu abri Twitch, finals de Cash Cup solo. Eu, finals? A Open não é a 6? Perdi a Cash Cup. Na sua jornada profissional, você já perdeu muito campeonato? Você já, tipo, matou muito campeonato por não saber horários, cara? Não. Não, só por perdi, acidente. Tipo, é, por acidente. Um tipo, ou outro. Por exemplo, essa da Cash Cup, aí eu lembro que, acho que uma das primeiras Daily Cup ali, que era meio-dia, eu acordei atrasado, acordei uma hora, por aí. Tu também sempre acorda bem antes do horário do campeonato, ou tem vezes que tu acorda em cima da hora mesmo? Ah, tem bastante vezes que eu acordo bem na hora ali. E você não sei se te atrapalha não, né? Já tá muito enraizado na mecânica. Mano, é que, tipo, campeonato que eu não ligo tanto assim, eu não ligo de acordar tarde, antes. Não, assim. Tipo, Cash Cup solo. Eu entro ali às 5h50, abro live 5h55, 6 horas já tô matando 30 bonecos na Open. É muito leve o campeonato, né? O prize não é nada pra, tipo, perdi, uau. Você acaba ficando mais relaxado, né? Como se você estivesse só fazendo uma live de ranqueada, só que é mais legal tem de assistir. Ali embaixo. Porque tem pontinha ali embaixo, sabe? Tu sente que tu joga pior se tu não aquecer? Tem, tipo, eu até poderia falar que não aqui, mas, mano, sempre vai ter uma diferencinha, pô. Você entrar na hora e você fazer um only 200 ali antes, dá uma freebuildada ali antes, pô, você não entra tão duro. Pô, Digueira, que tu tá givando drop, hein, mano? Mano, é porque, não sei se você percebeu, mas no comecinho aí, tinha um cara marotando aí no bot. Sim. Aí eu falei, mano, sinceramente, a hora que o cara pegar esse bot, vai aparecer uma coroa amarela gigante em volta dele. Qualquer coisa é só eu caçar. Eu tinha outros planos aqui, ó, você vai ver, tipo, ó, se... É que eu não tô estando o som do jogo, mas acho que rolou um tiro dos bots aí, não rolou? Sim, rolou. Aí, ó, tanto é que os caras até, os bots até tá indo atrás aí. Aí tu segue os bots, porque os bots sabem onde o cara tá, então você vai seguindo. É, mas aí o bot me viu, e o cara tá dançando, velho. Se pá que o cara, tipo assim, no calor do momento, ele nem percebe que o bot tá atirando em outro. Ele nem deve ter te visto direito. Já tentei dar uma engolidinha nele aí. E ele acabou roubando aqui o do cara. Pra pegar o medalhão. Pegou a SMG também. Tu nem pega essa SMG. Ela é uma porra. Ah, desgraça. Que jogo é horrível. Pistola branca. A pistola branca dá mais dano mesmo. Quase fez um edit de Wi-Fi. Oh, mas... Não, mas o cara com 50 de vida aí pagando muito de leão. É. Agora essa SMGzinha, essa SMGzinha. Essa é forte, muito forte. Porque ela vara tiro muito rápido, né? Mano, sei lá, velho. Algo. Tipo, eu gosto dela, porque principalmente quando o cara acabou de fechar uma box, se tu dá duas rajadas, você já rouba. Então eu já tenho na minha cabeça que, pô, duas rajadas já quebra. Tu já tem o timing, né? Mas é só a partida verde, né? A cinza é só, não. Só a partida verde. É, fica de duas rajadas. Pessoal assistindo. Aí, mano, abriu o cofre. Ixi, marotado, cara. Aqui, você... Nossa, é um assunto, tá? Mano, pô, teve muita visão de jogo aqui, mano. Mas, pô, o cara dormiu no PC, velho. Pô, ele foi ingênuo, né, cara? Ele foi direto na porta do bagulho, ele seguiu o som. Tipo, ele nem escutou abrir baú, nada. É aí que diferencia umas pessoas. Né, cara? Outras. Tipo, são nessas pequenas tomadas de decisão, assim, de pra onde que você olha, quanta informação você consegue absorver. E é por isso que, tipo, eu sempre falo pra rapaziada, tenta enraizar a mecânica o quanto antes. Porque se você, nessas partidas, assim, tiver focado em crosshair placement, onde você olha pra editar o bagulho, em, tipo, como que você faz um trip, tu vai perder tanta informação. Tu não tem nem que sentir que tu tá fazendo. O bagulho vai ser feito automaticamente pra você poder focar em outras paradas. Pra você poder escutar se o cara tá abrindo baú ou não. Pra você poder ver se o seu oponente tá do seu lado e tu não tá vendo. Mano, e essa hora aí? Que eu olhei pro relógio, falei 1 minuto e 11. O bot spawna 1 minuto. Falei... Parei de lutear o cofre e vim pegar o bot. Pô, essa informação, assim, muito específica, assim, velho, eu não faço nem ideia. Eu só sei disso daí porque eu pego esse bot da safe em todas as partidas. O meu bot, ele é 100%. Tá. Você tem bot safe, no caso, seu drop, né? É, o meu, da, meu da drop, ele é 100%. E das cash. Tava ali dentro do cofre, olhei pro relógio, 1 minuto e 11, falei, valeu, depois eu pego o cofre. É, melhor, né? Porque aí tu já limpa, pega algumas kills e ainda pega a previsão de safe. Uff! Tadinho. É porque às vezes os caras não sabem quando que a parede vai quebrar com um tiro de shotgun, né? Então você viu que ele chegou ali pra tentar roubar a parede e deu um tiro de shotgun na parede. Quando ela não quebrou, tá editando a cara dele. Vamos ver, o que que tu leva aqui? O que que tu leva aqui? Tá olhando em volta, não sabe o que pegar. Ah, vou usar o kit, depois pego mais um kit, ah, né? Mais é big. Que eu acho que tá bugado meu inventário. Acho que tem kit ali no... Ah, não, é o grapper, pô. Ah, aquele sim, outro sim, item sim. Que você tá procurando o grapper. Ah, não, aí, ó. Tu viu os caras, não, né? Eu vi. Desafeccionários?
Não, tinha visto susto. Ele mesmo. Aí, mano, eu não sei porquê, velho. Eu falei na live assim, não fui com a cara desse cara, velho. Não sei porquê, mas eu não fui com a tua cara. Não sei porquê, eu não fui com a tua cara. Nossa, quase coitado trolei. Do Green FS. Olha, a edição dele foi boa, tá? Roubou a longa distância. Cara, quase f... É, nossa, mano. Nossa, se o timing do cara tivesse certinho, ele tinha te matado ali mesmo. O cara jogou bem, cara. Ele roubou tua parede longão. Mas aí ele vacilou. Não botou o cone na box. Mandou mal, faltou o cone, mandou, né? Mandou mal, né? Ser rampado assim, descendo numa parede, é erro bobo. Erro aí, olha, aí essas horas aí que eu pego e falo: haha, não fui com a tua cara, não, irmão. Vou te caçar até o quim dos infernos. Ainda falei e assim. Ele não ainda vai... voltou nas tuas builds. Eu falei assim: você não vai roubar meu loot, não, rapaz. Eu ainda falei que não era pra ele roubar meu loot. Eu ainda vou dar uma checada ali, ó. Essa picadinha com a porra do colchão é foda. Ó, ele vazou. Eu falei: ó, vou dar um tirinho nele. Ele destruiu dar... o próprio colchão pra tu não conseguir seguir. Ah, vou dar uma conferida aqui, velho. Falar: você não roubou meu loot, não, né? Deu uma passadinha aqui e falei: tá faltando coisa. Não fui com a cara desse mano, olhei ele ali, aí você falei, mano, aqui o fim de uma das duas partidas já tá, ou a minha ou a sua. Sabe o que é bizarro? Se eu te encontro numa partida, eu vou te xingar muito até descobrir que é tu. Porque tu joga igual um delinquente, delícia, mano. Full inconsequência, esse cara com certeza tá xingando pra caralho. Cara, não é possível que esse cara não quer que vá essa kill, pelo amor de Deus, para de estragar tua partida, Digueira. Não rouba meu loot. Mano, é muito assim, velho. Eu só penso, mano, que eu só quero, sei lá, velho. Só quero matar esse cara aí, mano. Já limpa um do endgame, né? Não vai te atrapalhar no end. Ai! Outro perde a partida. Oh! Contornou pelo ladinho, colocou a rampa na cara dele. O cara desceu. Picareta no seco mesmo, pô. Isso aí tu foi maluco aqui, velho. É que tipo assim, tava faltando a parede e ele tava batendo champanhe. Tem um delayzinho pra você soltar a champanhe, puxar a 12, editar, pô. Ah, cara, tu pegou essa informação ainda. Tu tá chacoalhando o bagulho, pô. E tu foi além. Eu não ia pensar muito, não. Eu ia falar, pô, vou picaretar duplo aqui porque vai que ele edita na minha cara. Pensamento pô, mais iniciante, sim. Mó deleizão, o cara tava chacoalhando o champanhe. Aí quando começa a soltar, aí ele tem que puxar a 12, tem que puxar edit, tem que editar, tem que pular, tem que atirar. Pô, nesse tempo já construí um palácio já. E tu tá usando a Elite Unleashed? Tá, né? Que nada. Tu nunca usou, né? Eu já usei. Só que eu usava do jeito errado. Porque quando eu tava em Pelotas, era muito lagado. Aí eu falava, mano... Cara parado no trilho do trem, pegando informação no cone. Em uma base só, não vai expandir nada. Eu não fui com a cara desse mano aí também, não. Ixi. Aí, tipo assim, pô, com 30 de ping, eu falava, mano, nem que eu aperte duas vezes pra aceitar e confirmar, tipo, editar e confirmar, era melhor do que jogar lagado. Bom, na moral, essa parte aí foi chata, velho. o cara só te vendo, seu jeito. Não, o cara parecia um idiota, velho. Coitado do mano Landeiro. Queria muito que passasse o trem agora. Ia ser divertido. Mano, tanto de vezes que passa esse trem aí no meio da partida, velho. No meio do endgame, meu, é engraçado, velho. Eu tava assistindo a live do Sed e do Jones na FNCS. Aí eles estavam, tipo, eles formaram uma base do lado da ponte que passa o trem, porque é uma posição boa, né? Ninguém pode fechar do teu lado e pá, você fica negativo e tudo mais, fica no raio ainda. E aí eles viram o cara fechando a base em cima do trilho. Eles abriram o mapa e falou: caralho, vai passar o trem em cima deles, fica esperando. Aí passou o trem em cima, os caras foram zunidos, que nem pipoca pra cima, morreram por causa disso. Não é possível que eles não viram isso. Mano, teve uma partida que eu perdi na... acho que foi na Open da Cash Cup. Literalmente peguei... mano, passou o trem no endzinho. E eu tinha 6 kit pra ganhar. Na última move, passou o trem, me jogou pro gás. Nossa! Aí um monte de cara no low, morri. Pô, que azar, cara. De todos os lugares onde a última safe pode aparecer bem em cima do trem, enquanto ele tá passando ainda, a probabilidade disso. Parece que a partida foi fabricada, né? Porque essa probabilidade é muito baixa. Tinha que ser 100% que não pudesse fechar no trem. Tipo, já teve outros lugares da safe, assim, que não podia fechar. Tinha impossibilidade, né? É. Uhum. Eu não lembro qual. E esse piece aí, ó. Toma. Cone. O cara foi perdido. Tadinho. Aí, deu a win. Os caras pensam em fazer isso, né, cara? Quando tá em situação de desespero. Ah, tô desesperado. O que eu vou fazer? Vou andar reto aqui. Puta que pariu, mano. Agora, você quer pegar uma gracinha que eu fiz nessa fight aí? Provavelmente ninguém percebeu. Porque lagou o replay também? Não, nem foi porque lagou. Eu, tipo assim, eu tô tentando implementar a ser 100% isso. Tem um bom tempo, velho. Tinha uma época que o Black chegou assim e falou: você não vai inventar nenhuma gracinha nova, não? Porque eu sou o rei de inventar gracinha. Uhum. Eu falei, mano, tô tentando. Agora, ó. Eu vou pegar...
Vou subir, pá. Vai travar o replay. É, trava o replay um pouquinho. Aí, vou... Ei, mano, ó. Eu vou pegar, coloquei o cone, editei o cone e joguei o outro. Porque, tipo, se eu tentar só colocar o cone, a chance do cara sair nesse meio tempo e me dar um tiro free, porque não tem nada me protegendo, era muito grande dele conseguir passar. Então, eu coloco o cone. Edito o cone. Quando o cone tá quebrando ou tá aberto, você já joga lá em cima. Ah, tu não precisa nem trocar, né? Porque já tá com o cone na mão, é só você continuar segurando o dedo. Eu só seguro o dedo do mouse, mano. É muito rápido, velho. Tem situação que, tipo, não tem como você jogar o cone lá em cima, mas se você faz isso, o cone que ia sair em cima da tua cabeça, ele acaba saindo lá porque o cone que eu você já acabou vi de colocar... Play assim, é o Billy Biceps. Conhece Billy Biceps? É, a mínima ideia. É um youtuber da gringa. O start de X1 dele era assim. Ele puxava o 90 dele, depois quando ele ia rampar de frente, ele metia dois cones, editava o cone e continuava segurando o dedo pra conar o outro lado, se ligou? Ah, tá ligado. Aqui você implementou a mesma coisa, só que no caso, numa situação muito mais difícil, né? Que você tem que ter um crosshair placement muito, muito exclusivo. Eu lembrava desse negócio assim no X1. Um dia eu parei e pensei assim, mano, e se botar isso aí na partida, velho? É, dá pra usar. O f*** é se o cara tiver passado pra te dar o tiro, e aí tu conar e ele ficar em cima do teu cone, aí não dá pra usar. Mas aí, tipo, pelo menos eu não... Tipo assim, se eu fosse só no secão, assim, colocar só o cone, eu provavelmente ia levar o tiro. Só que como eu coloquei o cone ali, o cone que eu editei e quebrou, não acontece isso. Tipo, sim, aquele cone tancaria o tiro. Menos se o cara preferir a... Aí também é sorte que mais, é exatamente amiga. O que acontece comigo quando eu tento fazer uma play bonita assim. Cara, eu vi o Digueira fazendo isso daqui, vou tentar fazer. O cara é prefire a porra da minha edição. Irmão, olha o coxinha jogando, viu? Coxinha de boteco. Mano, deixado numa basezinha. Dei moda não nele, dei 90, o cara continua spamando. Não é possível, não. Destruiu ainda e não rushou. Eu dei tipo 90 e poucos nele de SMG. Primeira reação que eu pensei, não, o cara vai fechar a box, vai bater mini. Não, e ele fechado de madeira. Nada. Tem é um três andares de pedra aí. Mas aí, mano, pô, dei 90 no cara, falei, pô, suave. E pior é que ele não é ruim, não, pô. É péssimo. Tô brincando. Não, vai. Tipo assim, a habilidade média de um jogador de Fortnite é bem abaixo disso daí. Bem abaixo. Mas aí tem um monstrinho dando W. Tu não sabe onde ele tá. Tu não sabe se ele tá dando cone, se ele tá no andar de baixo, puxou pro outro lado. Vai na cautela. Depois eu pensei que ele tinha corrido. Aí ele começou a fazer passo. Aí escutou ele dando a base. Ficou segurando. Vai querer editar na cara, né? Nice. Quebrou o shield dele. Já sabe que tá na vantagem de vida. Segurou o shot. Vai querer editar na cara de novo. Tem que fazer esse fakezinho de shot, né? Já foi. Coitado, mano. Ele nem pensou em expandir mais uma. Tinha mais pra caralho. Dá pra ter expandido de boa. Por isso que eu entrei ali na box. Eu falei, não, ele vai expandir e na hora que ele resetar essa parede de pedra, eu passo. E ele veio pra frente. Ele foi pra frente, não fez sentido nenhum. E os caras ficam com medo de expandir base, cara. É uma parada muito besta. Tipo, pô, tu tá na bosta, tu tá com 80 de vida e não deu dano nenhum no seu oponente, tu ainda vai querer dar all-in? Não faz sentido. Pô, gasta os meds, tá ligado? Antes de você gastar os seus meds e depois ter que refarmar ou pegar um refresh, do que tu ficar morto. Tá ligado? Tipo, olha esse comilão de burguês, velho. O cara quis voltar sem buildar, morreu. Saiu socando a mesa. Essas horas aí já devia ter acabado o tempo da Cash Cup. Esse cara ia ficar maluco. Perdeu os earnings, cara. Depois que tu morre e vê que tu foi você, o cara nem fica triste, o cara fica alegre. O cara olha um cara com 9 kills. Tu usa mandar anônimo? Nada. Nem usa, né? Deixa o cara ver nada. É legal, pô. É legal, eu também não uso, não. É maneiro. Só ali, no máximo, ali em Grand Finals. Ali em Grand Finals. O negócio já é mais pegado já. Porque, pô, tô lá, top 1, top 2, vai lá e me dá um sniper HS. Ele fala, não vale a pena, pode dar BO. Aí ele vê que é eu, já fala, esse vale a pena. Agora, filho, é o momento de fazer ele zerar. É, Grand Finals de FNCS, qualquer coisa que te der alguma vantagenzinha competitiva, vale a pena. Seja você usar modo anônimo ou você, por exemplo, usar a skin de heroína cinza, que é praticamente uniforme. O uniforme da seleção mundial. Sim. Mano. Tanto que quando eu vejo um cara jogando ranqueada com heroína cinza, eu falo, por que que você tá tryhardando tanto? Mano, na moral, essa fight aí era pra ter acabado muito mais rápido. Era o Patrick de bala, cara. Como que vai terminar rápido? Ele até lembrou de colocar o cone na box. Não sei se tu viu, mas quando eu cheguei ali na box, eu cheguei vendo como é que tava os cones. Se aparece cadeado, o cara tá com edit. Por algum motivo do mundo, da terra, de alguma coisa... Ele não tava com a edição puxada. Não tava com a edição puxada. Ele foi esperto. Vamos ver como é que foi, ó. Aí eu vou chegar, mano. E ele tava andando segura. Ainda. Nossa, será que vai travar? Ele cancelou, tu viu? Eu cheguei, mano, não tem cadeado. Falei, beleza, vou picaretar. Pum, saiu o editinho, eu falei, Ele cancelou só pra puxar a shotgun, pra editar com a shotgun na mão. Aí eu já vi igual um Monza, não, e eu falei, que é isso? Ainda bem que tu não tomou tiro também. Predictzinho. Não tentou conar aqui, não? Ah, tu cona por cima, ao invés de fazer janela, né? É, eu podia ter conado ali antes, mas eu queria só dar um tiro. Aí aqui, mano, aqui eu já sabia como é que era o estilo de gameplay do cara, tá ligado? É all-in, ó lá.
Eu confirmei mais ainda aqui, quando o cara saiu dando a bandit pulando em mim. Confirmando ali o que eu tinha falado dos estilos de jogo, né, cara? Quando tu vê que o cara é propenso a dar all-in, tu já fica mais cauteloso. Tu não joga que nem você jogaria com um cara normal, né? Porque o cara pode até não ser bom de mecânica, mas se ele dá all-in e te dá dano, já era. Ele pega tua eliminação, então tem que tomar cuidado. Aí, ó. Ah lá. E tu fica mais cauteloso pra puxar a shotgun nessas horas, assim. Aqui, aí, ó. O cara vai resetar, tu já sabe. Não resetou, tentou subir. Pô, como que esse cara não morreu ainda? Fake Edit! É o Fake Edit. É o Fake Edit do Lulu, sarrasco. Beleza, sexta zona puxou pra tu. Tem muita gente fora, então o pessoal tá dentro. Mas já tá entrando já, pouca gente. Vamos ver como é que vai ser aqui. Tu vai rushar em quem agora? Tu rusha na borda, tu rusha no centro do círculo? Como é que é? Ah, não sei lá, velho. Rusha qualquer Dead cara, velho. Eu olhei o Rodrigode. Pessoa, viu o Rodrigode? Esse Rodrigode, eu já vi esse cara em replay tantas vezes. Não sabe pro Rodrigode. Eu vi esse Rodrigode aí, mano. Na Dead. Ih, ele te deu um dibre, mané. É, você viu? Desceu como? Deslizando. Rodrigode tá jogando todas as partidas, pô. A gente tá te vendo, Rodrigode. Aí, mano, tem hora, tipo assim, beleza. Eu gosto de fightar, não gosto de givar, mas, mano, tem hora que me dá preguiça. Aí eu vi o cara marotando ali. O Lugia. Falei, deixa aquele cara ali. O outro ali vai ficar na porta, na box de pedra ali, parado, sem fazer nada. Aí eu falei, mano, vou marotar. Tu foi esperto. Só que tinha uma janelinha, né? É que eu não queria resetar pra ele ver. Aí, mano, eu sabia que ele podia chegar ali na montanha. Eu tava com medo. Ele foi espertinho, ele contornou por cima, né? Ele tá pegando pela zona temporária aqui, olha lá. Ele tá rotando junto com a parede pra pegar aqui pela bordinha. Ao invés de descer reto aqui. Eu acho que ele não me viu, mas eu tava com medo, ó. E aí veio o outro. Aí eu olhei aquele cara ali, eu pensei que era o mesmo. Falei, tá vindo. O cara parou na bordinha, eu fiquei muito louco, velho. Nossa, mas ele foi sagaz. Ele viu aquela rampa e não foi pra frente. Que isso não vai poupar a vida dele, né? Não vai, pô. Aqui, ó. Tu viu que o cara conectou mal. Deixa eu segurar a shot. Que é isso? E mirinha, mano? Como você treina sua mira? Tu não treina sua mira, né? Fala a verdade. Você só joga. Mano, hoje em dia eu não treino mais não, velho. Mas máximo ali é only 200. É que, tipo assim, a gente fala o máximo only 200, mas only 200 treina pra um cara. Você não sente que, tipo assim, se tu joga muito only 200, tu fica mais propenso a editar na cara na hora da partida? Não? Não, porque, tipo, tem only 200 que eu jogo forçando a tela pra melhorar, tipo, pô, quando eu... Estilo de como jogar o mesmo mapa, né? É, tipo, tem only 200 que eu jogo forçando tela, tem de game, tem only 200 que eu jogo sem buildar, tem only 200 que eu jogo na moralzinha, tá ligado? Eu jogo only 200 de várias formas. Cada dia eu faço meio que de um jeito diferente ali. Pra, mano, vamos supor, a hora que eu precisar meio que... Não é forçar a tela, mas tipo, na hora que eu precisar ser rápido, sei lá, do nada tô na box de um cara, pum, tá ligado? Max. Entendi. Aí, pô, sei lá, tô sem mats, pum, 200. Cara, tu joga tipo, vou fazer uma analogia aqui braba, uma criança brincando de faz de conta. É, tipo, né? Eu imagino o que pode acontecer e treino isso daí, tipo. Tu fica tipo assim, e se eu tiver numa situação dessa e eu tiver zero mats? Aí tu joga sem buildar, tu só eu vai reto, tu fica segurando correndo, o shot. Pulando, aí, vamos supor, eu treino meu timing de entrar, por exemplo, com a picareta, porque lá não tem arma. Nossa, tu sabe fazer essa porra muito bem, né? Só com o timing da picareta, tipo, pulando, passando. E esses são os melhores lugares, tipo, melhores situações pra você treinar esse tipo de mecânica, porque você pode treinar várias repetições consecutivas sem consequência, e o cara vai ficar ali segurando, igual um debilóide. Mano, eu tentei fazer uma play aí, mas meu cérebro desligou, porque esse cara tá dentro do cone. Eu preditei o cone e tentei roubar nele, pra ele, tipo, pô... Você tentou fazer um force yard de cone? É, só que aí só que aí não tinha nenhum cone na minha frente, aí o cone que eu coloquei saiu na minha frente, virado uma escada ao contrário, velho. Tipo assim, é aquela hora que você pensa assim, mano, o bagulho foi bem planejado, mas não foi mal executado. Peguei a visão. A zona fechou pro lado conturbado, já tá todo mundo na frontside da oitava zona. Essa é aquela que não tem como puxar raio aqui, né? Na solo, principalmente. Na dúzia até dá. Todo mundo sequelado, de grappler na mão, 30 boneco. Já pra dar um spoilerzinho de Grand Finals, você vai me ver muitas vezes nesse high ground aí, amigo. Ih, cara, já tá com uma estratégia secreta. Ah, mas sério mesmo, eu vou muitas partidas pro high. Por quê? Só questão de você, tipo, saber olhar quando ir pegar? Ou é realmente alguma estratégia desenvolvida? Não tem muito uma estratégia desenvolvida, é mais porque, tipo, pô, eu sei jogar high, o Prost sabe jogar high, eu tenho uma facilidade que é ter, por exemplo, a prisão da safe, eu tenho uma gracinha pra fazer na Grand Finals, que eu vou deixar pra Grand Finals. Olha o Rodrigode aí de novo. Mas não é ele. Tá lá é atrás. O Metan. É, o Rodrigode tá lá atrás. Ixi, tá ajudando você. Tá ajudando. O cara foi sanduichado. Coitado do Metan. Pô, ele literalmente pinou edição pra cá. Mas ele tava segurando bem, velho. Ah, mas segurar ali não só compensa, né? Ih, largou o Big, foi levar kit? Ah, não. Deu vontade, velho. Mas eu me arrependo mais pra frente aí. É, tu acaba ficando numa situação que tomar qualquer dano tem que esperar pra cá. Pra ser um medalhão, imagina. Mas aí eu penso, pô...
Olha o Lauta. Lauta, tomou muito dano, velho. Mas nem vale a pena pular boxe, né? O Zona tá se movendo. Mas olha esse nível de gameplay de fight aí. Os caras tudo grepando, já deixa iconado aqui já, ó. Pum. Pô, mas a chance de tomar um tiro ali era alta, tá? Nada, porque os caras tá grepando. Eu vi o gancho do grapper, tá ligado? Pera aí. O gancho do grapper. E aí eu já preditei o cone. Eu quero te mostrar a tela desse maluco. Só pra tu ver que tinha chance. Mano, 90% dos players não tira o grapper da mão até chegar no chão. Olha isso. Ele só foi pegar aí, ó. Tinha, mas ele foi boboca. Ele tinha que dar uma ficadinha aqui. Mas tinha. Não, beleza. Tipo assim, tiro sempre tem como se acertar, mas pô, tem uns que, mano... Mas tu foi esperto porque tu, ao invés de editar janela de centro ou doritão, tu fez uma ediçãozinha de janela na direita. Então isso dificulta duas coisas, né? O cara pular na tua box e o cara acertar um tiro em você. Fora que eu dei predict no gancho. Ah, mano, moral, isso... ah, tadinho. Não. Pô, não, mas aí tu não deu predict. Pô, isso me deixa tomou muito... Tomou daninho ainda. Porque, mano, o cara arrancou meu shield à toa aí, velho. Olha lá, stretchzinha de pegar visão no piso. Qualquer coisa, você dá um pulinho, né? Tu consegue acertar um tirinho ali. Já puxou pra frente, você já sabe como é que tá a previsão. Mano, isso foi um bagulho que o BR me falou. Eu tô rotando muito, gastando hard. Mas, mano, eu não ligo, velho. Eu sei que eu vou matar a gente, velho. Principalmente na Cash Cup Solo. Tipo assim, Cash Cup Duo, eu sei... Tá ligado? Economizar os mestres na moral. Mas na Cash Cup Solo, velho. Eu não ligo, não, velho. Eu sei que se eu precisar, eu mato um cara, velho. Ih, esse cara tá... Nossa, dá pra derrubar esse maluco, velho. Tu viu? Tá vindo uma paredinha só. Eu vi, mas... Muito pouco tempo pra fazer isso. É, parar ali pra fazer... É, verdade. Ixi! W. Pô, meu cara não conseguiu segurar a parede ali, cara. Era só segurar, literalmente. Puxou pra cima. Aqui não valeria a pena largar esse SMG por mais cura de vida, mano? Que nada, o pai vai quebrar o high ground. Ai, mano, essas horas aí que eu penso assim, mano. Eu perdi essa partida aí por eu não ter pego o refresh desse cara, velho. Sério? Porque, tipo assim, ó, pausa aí. Um cara que aparecia muito na minha live é o Stanley, tá ligado? Coach Stanley. Sei. Mano, ele sempre entrava na minha live e falava, mano, você só não ganhou esse lobby porque você levou muito gás à toa. Mano, eu perdi um monte de partida porque eu levava distúrbio antes. Só que nessa cash camp eu botei tanto isso na minha mente que eu não queria entrar no gás nem pra pegar refresh. Vê aí, volta aí. Quantos metros aquele cara tinha? Vamos dar uma olhada. Tipo, essa coisa entrou tanto na minha cabeça. Pô, matei o cara ali, eu podia ter dado uma entradinha no gás ali, ter pego o loot. Mas, mano, sei lá, eu fico pensando muito no finalzão da partida, velho. É aquilo, né, cara? Não adianta você querer visar o full endgame se tu não for chegar lá. Você tem que medir bem, tipo, o que que eu vou precisar pra conseguir chegar lá primeiro, pra quando eu chegar bem. Ele não tinha muito, não. Ah, mas já era 30, pô. É 15 que ele tem, mais 15 de sifão. Ainda mais os 15 de sifão, verdade. Já, pô, ia pra 500. Real, mano. É incrível, velho. Como o tanto de cara que faz play no high só quando é eu, velho. Muito triste. Mano, esse cara nem tinha nada a ver. Ele literalmente voltou bem pra frente. Que cara boçal. Isso é louco, velho. Eu nunca mais jogo high ground numa cash cup solo de win, velho. Mano, é muita loucura. Você vai ver aí, velho. Isso era o GBR? Era. Era ele? Tadinho. Não, o tanto de cara que vai fazer play em mim no high, velho. Todo mundo quer o high, porque é o lugar mais fácil pra tu ter kit, pra ter cura de vida. É, tipo, praticamente certo. Se tiver o domínio do high e tiver a cura de vida, tu ganha a partida. Mas então, o que tu tava falando antes sobre o negócio de você não entrar tanto na tempestade, é tudo questão de equilíbrio, né, cara? Porque se pá, essa questão de você tá entrando muito na tempestade nas outras partidas era uma crítica construtiva válida, só que aí você levou pra um extremo, né? E aí não compensa. Mano, olha isso. Um cara me deu aí no high, aí o outro grepou em mim. Mano, você é louco, velho. Me f*** já. E aí, você tá sem meds. Não. Mano, eu só não ganhei essa partida de novo porque tinha esse Lil Nox aí, ó. Lil esse Nox. Se esse cara não me mata nesse em qualquer low... outro lugar da partida, tu tinha que ter pego mais eliminação. Porque se tu tivesse encontrado o Lil Nox, tu já limpava o lobby. Tem que fightar mais, cara. Pelo amor de Deus, cara. Como tu sai dessa partida com só 16 eliminações? Olha isso daí, velho. Não, sério mesmo. Última move tem que 6 caras vivos. Eu vejo na partida dos caras tem umas 15. Ó, o cara 20. Tá com 9, mané. Tiada César Boi junto comigo. É, esvaziou logo. Se pá que ele vai ganhar essa, né? Pá, do inventário dele. Traiador Max. Tá com 7 baiacura. Tá maluco. Aí, ó, o distúrbio. É, distúrbio comendo. Daqui a pouco. Não, nem tá. Nem comeu ainda, né? O Buck. Ah, não vai pegar, não. Tira. É muito bom aprender assim, mindset do pessoal que joga mais rushando, porque, pô, até assim, pra eu aprender a jogar melhor, né? Porque eu sou um jogador super passivo. Tu já jogou box fight comigo, tu lembra, né? Eu lembro. Você era muito tryhard, velho. Quando eu comecei a te conhecer, assim, quando começou a trocar ideia, falou, bora X1.
bora. Falei, não, vou entrar lá, pô, vou amassar, não sei o quê. Pô, arromba. Me fecha uma box, fecha a outra, aí desce. Aí eu dou full box, ele sai, dou full box, ele sai, dou full box, ele sai, ele fecha a outra, sobe, desce. E sabe, sabe onde que eu aprendi a jogar assim, cara? Eu tenho muito amigo paulista, velho. Muito amigo paulista, então eu fightava com os caras, o cara pegava a parede e já saía, tá ligado? Eu era o esguio do rolê. Então eu aprendi muito a expandir base por causa disso. Qualquer outro dia, assim, a gente tem que jogar uma ranqueadinha ou tirar um x1zinho pra mostrar pra rapaziada. Como seria fightar contra o Digueira? Chave. Rapaziada, comenta aí embaixo se vocês quiserem ver um vídeo assim. E é claro, não esquece de seguir o Digueira em todas as redes sociais. Vou deixar aqui embaixo na descrição, fechou? Não esquece de usar o código LOL na loja, a gente comprar skin, dancinha, picareta, passe de batalha ou qualquer outra coisa na loja da Epic Games. Vai apoiar demais. Tamo junto. Até o próximo vídeo.